Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, faço aqui pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é, de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo movimento da semana para vocês, domingo, 7 da noite, para mim, sexta-feira, 5h20, 5h19, 5h20. Gravei um pouco antes, então assim, vale a pena levar em consideração qualquer coisa que tenha acontecido entre as 5h20 de sexta-feira, dia 24, até esse momento agora, 7 do dia 26, 7 horas da noite do dia 26, só para levar em consideração, porque eu não tenho como prever o que vai acontecer no futuro, mas aqui a gente tem o título, autoexplicativo, então basicamente o que a gente fez de movimentos da semana, não fizemos nada essa semana, mas entrou o caixa na sexta-feira, então semana que vem deve ser um caso agitadíssimo. A parceria com a Warren, como sempre, aqui no lado o logo deles, aqui embaixo na descrição, uma das primeiras coisas ali é conhecer mais a Warren, então a gente tem ali a live de sábado, o movimento da semana, eles sempre juntos, tá? E aí no link da Warren ali, o novo home broker, os fundos temáticos de games, que é algo que eu comento com frequência aqui, tá com travamento cambial, a gente estava inclusive pensando em opções para justamente expandir mais o aprofundamento nesses fundos temáticos e mais fundos temáticos de desenvolvimento, que eu acho que vai ser bem interessante. Acho que a parte do travamento cambial ele é algo bem positivo, dado que você, como brasileiro, não tem que se preocupar com a oscilação do dólar investindo em operações fora do país. Tá? De qualquer forma, a gente passa ali, dado que não tivemos movimentos, tá? Para o que eu vejo como mais interessante neste momento, vale lembrar justamente que eu gravei o vídeo na sexta, então com base no fechamento de quinta-feira, dia 23 do 12, que foi o último dia que a gente teve negociação dessa semana, e sempre vale a pena, né, observar justamente os acontecimentos nesse ínterim, que geralmente não existe, porque geralmente eu gravo no domingo, mas dessa vez é extraordinariamente gravado na sexta. Então nós vamos paulatinamente fazendo aqui as análises. Isso é a mesma lista de ativos da semana passada, porque a gente teve aí alguma oscilação de preço. Mas meio que manteve ali o posicionamento dos ativos no que tange um versus outros, tá? Então a gente tem o Burger King com a tese muito alinhada para retomada, pressão mais forte pela variante Omicron. A gente tem visto cada vez mais informações aí que são positivas no sentido de não ter um risco dos mais pesados com relação à variante, então não vejo esse motivo para pavor todo como justificável. Tá? Mobly, preço extremamente descontado, tese muito alinhada. Boa Vista, queda completamente injustificável, especialmente se a gente olhar operacional financeiro, tá completamente na mira, entrou caixa na sexta-feira, segunda-feira acho que nós vamos direto no pescoço disso aqui, tá? Não sei nem se segunda-feira é feriado ou não é, mas a gente vai ver aí quando é que abre de novo o mercado e justamente avançar nisso. Ômega Geração, tese alinhada com a evolução do setor energético de energia sustentável, renovável, desconto no preço sem qualquer justificativa, ao meu ver, dado que a infraestrutura elétrica é um delta menos ali de oscilação, mas ainda assim bem interessante para compor portfólio, especialmente pensando médio e longo prazo. A análise do último trimestre, como todas as outras na descrição, já foi fechado todas as análises do portfólio. Tá? Ocean Pact sem racional para queda forte do preço, tese muito alinhada, operação indo super bem, tem ali um desconhecimento, vejo eu, da forma como funciona a dinâmica de alavancagem versus contribuição de novas embarcações para o EBITDA, não acho que faz qualquer sentido, acho que é uma ótima operação, assim como o Modal Mais, tá? Um ativo muito descontado, evolução muito positiva da operação, com um índice de crescimento acima dos três dígitos em várias dos pedaços da operação, em vários dos pontos relevantes ali, nenhum racional para queda, Guararapes bem posicionado para retomada, preços ali, tanto Guararapes quanto Burger King, por exemplo, mais baixos do que no momento mais forte da pandemia, o que não faz qualquer sentido, tá? Então, preços extremamente descontados, sem qualquer motivação lógica. Agora, entrando para o novo mercado, como eu falei na sexta-feira, que para mim é hoje, mas para vocês faz 2 dias, é divertido fazer isso do futuro e passado. Entrando ali para o novo mercado, que é um detalhe, mas é um detalhe positivo, tá? Então, as ações ele passam a ter um nível maior de governança corporativa. Banco do Brasil, preço descontado. Resultados muito positivos, inclusive alguns mais altos da história ali, né, com relação ao resultado líquido de trimestre. Não vejo racional para queda. Multilaser, preço muito descontado, operação bem alinhada e agora também na mira no que tange ali em conjunto com a Boa Vista, tá? Para justamente esse caixa novo que entrou e os próximos que entrarem. Log, operação muito positiva, casada com e-commerce, especialmente fora de centro urbano, que ajuda naquele last mile. Tá? Naquela última milha de entrega,
preço consideravelmente descasado do potencial, vejo espaço para um crescimento agressivo, ultrapar consideravelmente descontado, inúmeros rearranjos interessantes na operação, no portfólio de ativos deles, tá? E eu estou justamente no aguardo de o que, que eles vão fazer aí, não sei se nesse momento, final de ano e tal, talvez nada, mas mais para o começo do ano a gente deve ver muito possivelmente justamente eles começando a dar uma cor ali de para onde vão. Gás natural era uma possibilidade grande que eles têm estudado, Neogrid derretida sem qualquer justificativa também. Vieram me falar ali de burburinho em canal de Telegram, que nem sentido lógico faz, tá? Tese alinhada com foco em cadeia de suprimento, o que é muito necessário. Tenho ouvido relatórios, eu digo assim, reportagens, né, com jornalistas comentando aumento de demanda por software para esse tipo de controle nos Estados Unidos, na Europa, por aí vai. Então acho que ela pode se aproveitar desse momento, muito bom. É a terceira que está na mira aqui junto com Multilaser e Boa Vista, tá? São as três ali que eu estou bem focal, dado a forma como o meu portfólio está construído, tá? Fleury, tese muito alinhada, não vejo qualquer racional para o derretimento, One Stop Shop de saúde, a parceria com Einstein muito positiva, os movimentos que eles estão fazendo bem interessantes, tá? Melnick, MRV e Cirela, todas as três, tá? Eu comentei no compondo a tese de sexta-feira justamente aquilo, de que fala-se muito de a Selic está aumentando, então vai piorar, vai ser ruim para a questão de construção civil, e o que a gente vê ali é justamente mais um crescimento, se não me engano, de 26,8% versus o mesmo período do passado de crédito imobiliário e 2,3%, se não me engano, versus outubro, novembro versus outubro. Então, assim, a operação continua, o setor continua bem alinhado, operações como Melnick, MRV e Cirela, todas com preço extremamente descontado, Melnick e Cirela, faixa mais alta de renda, capacidade maior de repasse do preço. A MRV tem conseguido fazer isso de uma forma, um delta diferente, ali, em parte, sugando fluxo, sugando caixa, para poder fazer compra antecipada de matéria-prima, por aí vai, justamente lidar melhor com a questão de repasse do preço para cliente. Muito, muito positivo a forma como as três operações estão indo. Eu acho que é uma oportunidade boa de adicionar valor aí no setor de construção civil no portfólio. Tá? Link da Warren aqui embaixo para abertura de conta, home broker, fundo de games ali, temático, com trava cambial. Tá? E a gente se vê amanhã, na segunda-feira, para vocês, né? Na segunda-feira amanhã, às 8 da noite até às 10, tirando dúvida de vocês através da live de segunda no canal, tá? Dúvida? Eu tô sempre no Instagram, @investircomsim. Só ir lá falar comigo paulatinamente, tá? E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com o mero detalhe, que eu não trago claramente nunca, jamais, a pessoa amada. Valeu, galera. Beijão!